pessoal, tudo bem com vocês? Bom, eu espero que sim. Hoje nós vamos criar um chaveiro de biscuit. Aqui no caso eu vou fazer alguns cavalinhos, ó. A inspiração dos que eu montei, ou famosos, mas podem fazer o que quiserem. Qualquer outro tipo de bichinho, ou até mesmo uma guitarra, um exemplo. Bom, vamos lá. Primeiramente eu vou desenhar a cabeça de um cavalo para o chaveiro em um papel, e depois vou recortar. Agora eu vou pegar um pequeno pedaço de papel presente para evitar que a massa de biscuit grude na superfície de onde eu colocar. E com fita crepe vou colocar ela para que não se mova. Nesta etapa você não precisa fazer se você já tiver comprado a massa pronta, mas como eu não comprei, eu vou fazer. Eu vou usar farinha de amido de milho e cola branca, essas de escola mesmo. Vou colocar na quantidade de farinha de amido de milho e cola branca e misturar até virar uma massa única e que dê pra pegar nas mãos sem grudar muito. Você deve deixar meio sólida, porém não muito, senão ela pode rachar, mas também não tão mole que fique difícil de manter a forma. Depois de ter feito a massa, você vai amassar até parecer uma pequena pizza. E vai colocar em cima do papel presente. E por cima vai colocar o desenho do cavalo, ou do que você desenhou. Ah, e é de grande ajuda se você tiver bisturis para biscuit. Se não tiver, pode usar estilete fino e palito de dente, ok? Delicadamente vai recortar o excesso da massinha, até pegar o formato de um cavalinho, ou objeto que você deseja. Cada retirada de massa limpe o bisturi. Depois de pegar a forma que você deseja, você pode tirar o papel de cima. Com um alfinete dobradinho, eu enfiei com uma argolinha dentro atrás da orelha do cavalo, para ser o suporte do chaveiro. E com outros tipos de bisturis, pressionei não muito forte, para criar a crina e franjinha do cavalo, olhos e nariz também. O olho eu coloquei um pedacinho de massa, sempre com muito cuidado e sempre tentando pensar nos detalhes. Depois disso tudo feito, guardei ele em um lugar que não passe muito vento ou ar, senão pode trincar. Deixei por 2 dias lá. Depois de 2 dias eu tirei ele do papel presente e com uma lixa de unha mesmo eu passei nele, tirando o resto da massa grudada nas bordas, etc, coisas assim. Em um pratinho eu fiz as cores que eu queria que ele ficasse. A tinta é tinta acrílica para artesanato, ok? E fui passando nele. Ah, e se você quiser antes disso, quando ele secar um lado, você pode fazer o outro lado dele com mais massa, ok? Mas eu preferi só fazer um lado mesmo. E o outro lado eu pintei totalmente preto. Fui pintando a crina, os olhinhos, etc. De preferência, pincéis bem finos para não borrar. Depois eu deixei ele secando. Enquanto isso, como eu não tinha nenhuma correntinha para prender nele, usei um fio de lã mesmo. Eu usei em torno de uns 20 a 30 centímetros e fiz uma trancinha entre os 3 fios. Depois passei na argolinha do cavalo e dei um nó.
E pronto, coloquei na minha mochila. Galera, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se gostou, inscreva-se e ative o sininho, por favor, me ajuda muito. Me siga nas redes sociais também, sempre dou spoiler de vídeo por lá. E acho que é isso, galera. Um beijo e tchau!